No início dos nossos trabalhos de rua agora, nós estamos mostrando aqui para vocês, no município de Taboão da Serra, como é que se encontra o córrego, né? O córrego está cheio de lixo, tem pneus, garrafas PETs, potes de sorvete, e tudo isso é muito ruim, porque isso é só um dos causadores de enchente aqui na cidade de São Paulo. E a gente tem que orientar a todos os moradores, a todos os munícipes, para que não joguem lixo nos rios, para que não haja, não haja mais enchente também, né? Nós podemos ver aí que existem várias tubulações que vêm saindo da rua, entrando no rio. Isso provavelmente deve ser alguma corrente de esgoto que está sendo lançada indevidamente no rio. Estamos aqui na cidade de Taboão da Serra, estou aqui com o senhor Cardoso Lima. Eu gostaria de conversar com o senhor a respeito do que o senhor acha dessa lixarada jogada dentro do rio, jogada fora das lixeiras, que pode trazer enchentes para as comunidades que ficam mais perto dos córregos e dos rios. Como é que o senhor... Não pode mesmo, lixo não pode. Lixo tem que ser bem preparado para não dar enchente nem nada, né? Então o senhor acha que o pessoal tem que respeitar para jogar o lixo no lixo? Tem que respeitar, lixo no lixo, né? É? Onde é o lugar do lixo, então, senhor? No lixo, né? Então tá bom. Muito obrigado pela participação do senhor, viu? Um abraço. Então, nós continuamos aqui nas margens do córrego Pirajussara, aqui em Taboão da Serra. Vocês podem dar uma olhada aqui no que está sendo jogado dentro do rio. Trata-se de uma pia de louça, né? E depois que as casas ficam alagadas, o rio transborda, as pessoas não sabem por que é. Mas a pura realidade é essa aqui. Vamos dar uma visualizada no geral aqui. Estou falando com o Paulo a câmera aqui, porque o negócio aqui está meio brabo. Paulo, dá para você pegar... Vamos subindo aqui, ó, estou até caindo. E aqui a gente pode observar que está cheio de madeira, cheio de coisas muito poluentes que vão provavelmente atrapalhar todo sistema de escoamento de água. Gente, por favor, não vamos jogar mais lixo nos rios, vamos tomar esse cuidado aí. Vamos tomar cuidado com a nossa natureza. Eu gostaria também, Paulo, que se desse para você mostrar essa outra parte aqui, ó, onde temos toda essa quantidade de lixo, que provavelmente se encher o rio ou alguma coisa, isso deverá ir para dentro. E aí será inevitável as enchentes. Gente, por favor, vamos colaborar com o planeta, vamos colaborar para que não aconteça mais esse tipo de coisa. Ó, aqui também nós estamos encontrando, ó, às margens do rio do córrego Pirajussara, um pedaço de geladeira, tá? Aqui, o Paulo já teve a oportunidade de mostrar, temos gaveta, isopor, lixo, pedra, pote de sorvete, isopor. Estamos aqui ao lado do senhor Diogo, morador aqui do município de Taboão da Serra, e ele vai nos dizer aqui o que ele acha a respeito desses lixos todos terem sendo para ser jogado no rio. Não sei se o senhor está observando ali, que até uma privada está lá dentro. Ó. Ali tem pia, isopor e latas. O que o senhor acha disso tudo? Eu vejo que, a princípio, tem que passar pela consciência do cidadão, né? Porque não adianta a prefeitura vir, faz uma limpeza uma semana, na semana seguinte tem sofá, cachorro morto. Quer dizer, é uma questão de consciência. Se a população não conscientizar que a participação dela é imprescindível, por mais que o município faça, sempre vai ter o que fazer. É uma questão... E começa pelas crianças. Você educar seu filho, ele não pode jogar um papel de bala dentro do ônibus, ele não pode... Começa por aí. Porque quando for adulto, ele vai jogar ali, ó, uma bacia sanitária, pedaço de geladeira, sofás, não adianta. E depois sobra que sobra a enchente toda, além das doenças, né? O prefeito que é responsável não é. O prefeito, ele simplesmente, ele coordena umas atividades sociais, mas a participação direta é do povo. Com certeza. Muito obrigado pela colaboração do senhor, que o senhor esteja um belo fim de semana, viu? Ah, nós estamos com o senhor Marcelo aqui, que é funcionário da regional aqui, da prefeitura de Taboão da Serra, e ele já estão fazendo a limpeza aqui do córrego, né? Que é muito importante. Mas pelo que eu vejo, vocês tiram, e o negócio não acaba nunca, né, senhor Marcelo? É que nem uma bola de neve, né? A gente vai tirando, o pessoal vai jogando. Tem local que a gente tira, o pessoal nem esperou, já está jogando. E desse jeito vai indo.
Nós tirando, o pessoal jogando. É, a prefeitura, eu acho que poderia fazer a conscientização, né? Acho que a prefeitura tá bom, já faz isso, né? Tanto que vocês estão aqui tentando conservar os rios, os córregos. É pra você ver que do outro lado ali, né, já tirou 6 viagens hoje de manhã. Ah, já tiraram hoje 6 viagens do entulho e do lixo que são jogados aí. Eu não sei se o senhor percebeu que aí tem pia de banheiro, tem geladeira, tem bacia de banheiro, tem tudo aí. Tem de tudo. A gente vai tirando e o pessoal vai jogando. Ai, ai, ai. Tá bom, senhor Marcelo. Fico agradecido de o senhor ter colaborado conosco nessa reportagem aqui. Parabéns pelo trabalho, viu? Que são poucos aqueles que tomam essa iniciativa de vir, limpar e deixar, mostrar para os outros que realmente nós precisamos conservar. Muito obrigado pela sua participação.